прошлом году стал призером окружного конкурса эстафеты искусств с танцем «Аристократы». В этом году они сменили стиль, и мы танцуем заводную сальсу. Аплодисменты! Não é brincadeira. Chegar em casa na segunda-feira, depois de mais final de semana, cantando, desmoando na bebedeira. Já tô na rua, não sei fazer nada. E eu tô de me ver a mulherada. Liguei pra ela, ela não atendeu. A Bruna não dá mais, agora é de amigo meu. Por tudo vai. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de AZ. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, me livre, mulherada. Chegou a minha vez, hein? Vai lá que tem muita letra. A Carolzinha, segundo ano, diz que tá tarde, tá estudando. A Daniela tá namorando. E a Fernanda, e tá cobrando. Mandei mensagem pra Gabriela, mas ela gosta da Isabela. Fazer o que se ela é moderna? Se tem que com as duas, não seria uma ideia. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de AC. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não toca nem em mim, mulherada. Vou ligar pro resto. Pode ligar pro negócio, tá ficando feio. A família lá desapareceu. Não sei se foi pra longe, nem aonde se meteu. Mas ela na cara, ninguém sabe aonde tá. Já tô quase desistindo, alguém pode me ajudar. Oi, rei, tudo bem? É o Bruninho. Oi, Bruninho, que saudade. Vem pra Goiânia, ré. Tava esperando você ligar. Eu vou mexer, é vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de AZ. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem em mim, mulherada. Vamos mexer, não.